Salve, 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 galerinha do YouTube. Aqui quem fala com vocês é o Eric. E galera, hoje eu vou estar trazendo um vídeo, a live, né, do Madara Edo vs Ojedo. Choquito, boa noite, seja bem-vindo. Chegou, né? Como está isso aqui? やさかのまなたま潰してやろう愛と化すやさかのまなたま潰してやろう愛と化す真なる恐怖を教えてやろう。Bora ver como é que eu me saio, né? Meio enferrujado. Deus não vai fazer quase nada, né? Talvez um dia eu possa tentar pegar o Goku, né? Talvez um dia.
お前がどれほど耐えうるか見せてもらう。真なる恐怖を教えてやる。やばいものを潰してやろう。As coisas que eu posso fazer pra tentar na mão. Isso é só um modo do jogo. Não é, mas esse aqui não é um modo 100% dele. Fica um dos modos de cadência. Que ele vai acabar amanhã. Eu gerar um tempo dele. Morri. Morri filho ainda. Não dá pra fazer esse jeito sozinho. Não com o nível que ele está. Pararam comigo. Eu tomo de jogo assim, ó. Então, tá. Eu faço e depois treino a base. Meu pulso. Alguém acabou de criar. Tem o modo história e tem o modo rank. O modo rank é aqui. Não, funcionaram. O único que tem desarme. Chuma aqui. Vai ser. Vou morrer feio. Ele é um estilo meio que RPG, vamos dizer assim, né? Porque RPG contém evoluções. Ele é um pouco de estilo de RPG, como todos dizem. Acho que o cara foi tentar se mostrar. Uhum.
Hoje não. Talvez um dia. Ele é meio complicado no início. Quando eu baixei ele na versão beta, né? Quando ele tinha lançado, eu não entendia nada dele. Mas foi passando o tempo, eu comecei a entender. Eu fui entendendo mais quando eu tomei vontade de querer saber mais sobre o jogo. Porque quando eu baixei, eu não tinha o mínimo incentivo por o jogo. Na primeira vez. Aí, depois de um tempo, eu cismei, ah, vou baixar de novo, vamos ver como é que ele é mesmo. Comecei a gostar, tô até hoje com ele. Faz um ano e pouco já. Foi o quê? Deus, o primeiro aniversário dele. É, baixei na época do primeiro aniversário. Eu tô até hoje com ele. Já criei o clã Family Clan nele, já paguei. Porque o clã não crescia. E eu, os meninos, às vezes ficava off. Sumia todo mundo ao mesmo tempo. Aí ficava complicado. Eu tinha vez que dava briga, os meninos tava brigando. Eu falei assim, ah, vou apagar então, já que vocês querem ficar brigando. Vamos ver se um dos meninos do clã entra. Bem, a Jéssica e a Keira tá numa partida nesse exato momento, pelo que eu vi lá. Eu tô ficando muito gosto lá no clã. O jogo ele é bem complicado, porque ele não é do. Ele não tem em português, né? O único jeito que dá pra ler é em inglês ou é em japonês. Ele não tem em português. Pra mim isso é uma dificuldade, porque eu sou péssimo no inglês. A única dificuldade que tem pra mim nesse jogo é isso. Aí quando chega novidade eu não posso ler. Sobre os cards e essas coisas. やさかの魔が玉潰してやろう。
Com você. Por quê? É, meu canal voltou como era antes, paradão. Ai, me perdoa.
前がどれほど耐えうるか見せてもらう。真なる恐怖を教えてやる。やさかの勾玉、そしてファイトカズ。やさかの勾玉、潰してやろう。ファイトカズ、やさかの勾玉、潰してやろう。ファイトカズ、やさかの勾玉、ファイトカズ、やさかの勾玉、潰してやろう。真なる恐怖を教えてやる。やさかの勾玉、潰してやろう。ファイトカズ、やさかの勾玉、潰してやろう。やさかの勾玉、潰してやろう。やさかの勾玉、潰してやろう。やさかの勾玉、caralho, só não tá batendo. Eita, caramba, só não tá batendo, na moral. Ai, tô cansado. Yasa kano magatama. Shinaru kyoufu wo oshiete yaru. Shinaru kyoufu wo oshiete yaru. Yasa kano magatama. Tsurushite yaru. Ai, tô cansado. Yasa kano magatama.潰してやろう。やさかの勾玉、潰してやろう。やさかの勾玉、潰してやろう。ファイトカズ、やさかの勾玉、ファイトカズ、やさかの勾玉、潰してやろう。真なる恐怖を教えてやる。やさかの勾玉、não aguenta gravar não, galera. Foi mal. 潰してやろう。Então tá me pegando. Não sei o que eu tô com sono hoje, milagre.Aconteceu um milagre, eu tô com sono. Então, vendo o nascer, falou. Não deu nem pra entender esses dois.